Boa noite a todos. O presidente Michel Temer visitará amanhã, dia 10 de março, as cidades de Campina Grande e Monteiro, na Paraíba, e Sertânia, em Pernambuco. Em Campina Grande, o presidente da República visita o complexo multimodal Aloísio Campos e assina a ordem de serviço para adequação da capacidade da BR-230. O investimento total será de R$ 255 milhões. Um número estimado de 1 milhão e 200 mil pessoas serão diretamente beneficiadas pelas obras, realizadas em um trecho de 28 quilômetros, que vai do município de Cabedelo até a capital, João Pessoa. Em seguida, o presidente se desloca para a cidade de Sertânia, onde participará da cerimônia de abertura da comporta do reservatório de Campos. Finalmente, o presidente Michel Temer visita a cidade de Monteiro, onde celebrará a chegada das águas do Rio São Francisco à Paraíba. As cerimônias em Sertânia e Monteiro marcam a entrega do chamado Eixo Leste do projeto de integração do Rio São Francisco. Em 10 meses de trabalho, foram investidos mais de R$ 602 milhões nas obras. Graças a isso, foi possível concluir os 217 quilômetros do Eixo Leste, entregar 3 das suas 6 estações de bombeamento e instalar outras estruturas que estão trazendo as águas do São Francisco a municípios de Pernambuco e da Paraíba. As estruturas do Eixo Leste serão responsáveis por garantir a segurança hídrica de 4 milhões e meio de pessoas em 168 municípios da Paraíba e de Pernambuco. A conclusão do Eixo Leste, obra do Projeto São Francisco, que foi acelerada por determinação do presidente da República, é mais uma expressão da prioridade conferida pelo governo federal ao desenvolvimento do Nordeste. Para o presidente Michel Temer, é fundamental garantir que a prosperidade seja estendida a todas as regiões do país, mas o enfoque deve recair nas áreas mais necessitadas. Por isso, os projetos e as iniciativas que beneficiam a população nordestina têm recebido atenção prioritária das autoridades nos vários ministérios. Esse esforço conjunto tem sido possível graças à aliança entre as autoridades federais e as lideranças estaduais, governadores, deputados estaduais, deputados federais e senadores, que têm buscado juntos soluções e alternativas concretas e sustentáveis para a execução e a conclusão de obras e projetos no Nordeste. O compromisso com a busca do equilíbrio fiscal das contas públicas tem ocorrido sem negligenciar os recursos necessários para as obras de infraestrutura mais importantes para o país. No caso do Projeto São Francisco, por exemplo, o Ministério da Integração Nacional ampliou em 23% o volume de repasses para as obras, cujos investimentos alcançaram o valor já citado de R$ 602 milhões sob a gestão do ministro Helder Barbalho. Com isso, o governo federal espera concluir, ainda neste ano, as obras do Eixo Norte, que já apresentam 94,52% de execução. A finalização desse trecho permitirá levar água até a região metropolitana de Fortaleza, beneficiando municípios no Ceará, Paraíba, Pernambuco e Rio Grande do Norte. Uma vez totalmente concluído, o Projeto São Francisco garantirá a segurança hídrica de 12 milhões de pessoas no Nordeste. A conclusão do Eixo Leste significa o fecho de mais uma obra que se havia iniciado no passado. Ações como essa, que têm sido levadas a cabo pelo governo federal, revelam a preocupação do presidente Michel Temer em superar divisões no país, buscando o diálogo, a eficiência e a pacificação em benefício de todo o povo brasileiro. Muito obrigado, boa noite.